Gente, bom dia! Terça-feira, mostrando aí para vocês como mudou o dia, o tempo. Ontem tava um sol, um calor de, olha, até de se estranhar. Hoje, ontem à noite era umas 7h30, começou a mudar. E olha, tá frio, tá chuviscandinho. Eu vim aqui pegar couve para fazer meu suco, gente. Tô aqui, ó. Vou pegar couve. Minhas folhinhas de couve. Aí, fazer meu suquinho verde detox. Ai, vou roubar a hortelã aqui da minha filha, ó. Ela trouxe para replantar. Eu vou roubar dela aqui. E vou lá fazer meu suco. Vou ver se eu faço alguma coisa salgada para mim comer, porque assim, gente do céu, ontem à tarde eu comecei a ficar muito mal. Meu Deus do céu, comecei a ficar mal. Dor de cabeça, né? Porque eu não tomei cappuccino, né? E aí você começa a achar falta. Então, gente, é difícil. É você vencer você mesmo nos seus maus, na sua má alimentação, nos seus hábitos, se reeducar, fazer um detox, fazer uma low carb, gente do céu. Você pira. Mas passa, gente. É a primeira semana, os primeiros dias, depois passa, sabe? Aí você vai vencendo aquilo ali, você vai adaptando outras coisas. Aí vou ter que pegar uma blusa, tá muito frio. E vai vencendo, entendeu? Passa. Vamos, juntos somos mais fortes, vamos fazer a diferença, vamos mudar pela sua saúde, pro seu autoestima, pra você se sentir bem, tá bom? Vem comigo, eu vou deixar. Vocês vão estar acompanhando depois, tá preparando meu café da manhã. Aí depois eu vou estar mostrando o resultado final. Vem comigo, se inscreve, deixa seu like, comenta, tá bom? Fica aqui comigo, deixa seu incentivo aí, tá bom? Se está passando por aqui, deixa aí no comentário. Detox, Beth! E Deus te abençoe por estar aqui comigo, tá? Grandes coisas faz o Senhor por nós. Por isso que nós estamos aqui de pé, gente, tá bom? Simbora. Gente, eu vou começar a preparar, meu suco verde, a couve lá da minha hortinha que vocês viram, o hortelã. Também lá da minha hortinha, que é da minha filha, né? Mas eu tenho um pezinho lá. Deixa eu ver o que mais. Vou pôr a linhaça hoje. Hoje eu não vou pôr a chia, hoje eu vou pôr a linhaça. Vou pôr a linhaça, ó. Pezinha de linhaça. Eu comprei, eu não tenho gengibre, eu tenho canela, mas de termogênico hoje, eu comprei a pimenta caiena. Eu vou usar uma pontinha, tá, gente, ó, de pimenta caiena. Vou começar com um pouquinho, porque eu não sei se ela é muito forte, né? Ó, um tiquinho, uma pitada de pimenta caiena, tá, gente? Se você não consome, se você não gosta, não coloca não, tá? E vou pôr de fruta, vou pôr melão. De fruta, vou pôr uma fatia de melão, ponho meio copo de água. Se não dá muito suco, né? A gente não toma tudo. Então é isso, couve, melão, hortelã, a linhaça e vou pôr água, gente. Ó, um copinho desse de água. Vou bater e volto com o resultado pra vocês. Ó, gente, tô grelhando tomate. Vou grelhar a batata doce. Vou pôr um pedacinho a mais, porque eu tô com fome, gente. Vou ter que sarar minha dor de cabeça. Vou pôr um salzinho. Tem que passar. Eu sei que é com alimentação, né?
Ai, que gostoso. Partir assim, que esse aqui ficou grossão. Ó. Meu suco aqui já tá pronto, até vou tomar um golinho. Ficou gostoso. Ficou um pouquinho ardidinho por causa da pimenta. Ó, passar para mostrar o resultado, meu café da manhã de hoje, 2 de 7 do desafio detox, tomate grelhadinho com ervas e sal e vinagre, batata doce grelhadinha, ó, cozir ela e dê uma grelhadinha no azeite, a Vanessa vai espirrar, gente, passou. Que dó, ovo, meu suco detox, que vocês viram, couve, melão, hortelã, linhaça e pimenta caiena, gente. Então, é o meu café da manhã de hoje. Oi, gente. Passando aqui, ó. Eu vou fazer almoço. Enquanto isso, eu descasquei um pedacinho de maçã, ó. Piquei, vou tô degustando ela com água. Tá aqui meu copo de água. E eu vou fazer almoço, gente. Hoje eu vou fazer chuchu refogadinho com cenoura. Minha filha foi no mercado pra mim. Ela tá trazendo frango. Vou cozer frango. Fazer um franguinho desfiado, gente. Fazer frango desfiado. Tá picando as coisas aqui. Passando para mostrar meu almoço de hoje, 2 de 7 do meu desafio, ó. Vocês viram eu fazendo chuchuzinho refogado com cenoura, um ovinho no azeite, abacaxi
E aqui eu fiz um molhinho de tomate com pimentão e um pedacinho de linguiça e coloquei farinha de milho, flocos de farinha de milho, ó. Então esse vai ser meu almoço de hoje. Oi, gente, boa tarde. Passando para mostrar meu lanchinho da tarde. Fiz uma batida aqui, ó, com aveia, uma colher de flocos de aveia, uma colher de leite de coco em pó, meia banana e meia maçãzinha pequenininha picada e chia, com um copo de água. Ó. Bati, adocei com meu estévia e ovos. Minha filha fez um ovo para ela, não comeu, ela não come a gema. Eu fiz para mim aqui, ó, um ovo com duas gemas e um pedacinho de bacon. Vai ser meu lanchinho da tarde de hoje, 2 de 7 do meu desafio, gente. Olha que dile. Vamos tomar café? Então, gente, ó, nesse bolo, deixa eu só pegar meu cacau, achei. E o fermento que eu tenho esquecido. Você vai, para esse bolo, você vai usar 3 ovos. 3 ovos. Vou pôr aqui no copo do liquidificador, tá? 2 colheres de azeite. É azeite, não é manteiga, porque eu tô no detox. No detox não entra manteiga, gente. Aí, se você quiser a manteiga, pode pôr se você não tá no detox. 1 xícara de xilitol. Até preciso comprar mais, acabou meu xilitol. E aí, vocês sabem que eu gosto tudo mais docinho, né? Então, eu vou pôr aqui, ó, umas gotinhas do meu adoçante estévia, gente. Que eu gosto que puxa pro doce, né? Não fica aquele bolo aguadinho. Tá. Aí, ó, 1 xícara de amido de milho, 1 xícara de farinha de arroz e 1 xícara de aveia flocos fino, flocos grossos, o que você tiver aí, como eu tenho, né? E aqui, ó, vou pôr. Não, ainda não. Eu já tava fazendo coisa errada já. Aí, ó, 1 copo de leite de coco. Ó, 1 copo de leite de coco. E uma tampinha, uma colher, né, gente? De sopa, que a gente sabe que é a tampinha. De fermento em pó, tá? Agora eu vou lá bater. Gente, é pra pôr um pires de. Um pires não. É, meia xícara de coco ralado sem açúcar. Eu não tenho. Eu vou pôr 2 castanhinhas dessa do Pará, tá bom? É opcional, tá? Vou lá bater, já volto aqui. Ó, gente, bati, né? Bati, ó. Deu uns 3 minutinhos no liquidificador. Vou despejar aqui metade da massa. Ó. E sobrou um restinho. Nesse restinho aqui, ó, eu vou pôr mais ou menos uma colher de sopa de cacau. Cacau, viu, gente? Não é chocolatado, não. De cacau. Uma secada no. Leite de coco. E vou bater mais um pouquinho já. Ó, gente. Vou despejar aqui por cima agora, ó. Eu não pus muito cacau, por isso que não ficou tão forte, tá? Tá. Pronto. Vou levar assar. Agora, senta aquela lâmpada. Vou levar assar. Depois eu mostro o resultado. Uns 30 minutinhos no forno. Já tá pré-aquecido, tá bom? Vamos lá. Oi, gente, vim mostrar, ó, bolo assadinho, assou. Agora eu vou virar ele aqui para vocês verem. Pera aí. Vou virar ele aqui para vocês. Deixa eu pegar o prato aqui. Gente, mas tá um vento aqui. Ó, que bonitão que ficou, gente. Prontinho, ó. Bolo pronto. Eu vou no mercado agora. Eu tô contada, sabe fazer uma caldinha com limão siciliano, gente? Vamos ver minha coragem. Mas, ó, ficou bonito, né? Eu vou esperar esfriar, que bolo quente, o sabor é. Eu não gosto do sabor do bolo quente, eu gosto do bolo friozinho. Aí depois eu mostro pra vocês, tá bom? Ó, gente, agora eu vou fazer a caldinha. Eu resolvi fazer a caldinha de limão siciliano para jogar por cima do bolo. Então, vai um limão, tô escrevendo aqui, ó, um limãozinho.
siciliano. Ó, eu acho que o limão siciliano é o melhor pra fazer, gente. Gente, aí, ó, 2 colheres de leite em pó, leite de coco. Opa, leite de coco em pó, tá? 2 colheres. Vou colocar umas gotinhas. Se você tiver xilitol, você coloca o xilitol, a estévia. Eu não tenho, vou colocar meu estévia líquido, gente, tá? 1 colher de amido de milho. De maisena, né? Pra engrossar. Deu uma misturadinha antes de ligar o fogo. Acho que vai precisar se pôr um pouquinho de água, gente. Vamos pôr um pouquinho de água? Pôr umas 2 colheres de água. Aí. Liga o fogo baixo. Ó. Peraí, mãe, já vai. Mãe já tá indo, peraí. Ó, gente. Ó, engrossou, tá vendo? Já pode desligar pra despejar no bolo. Ó, desligar, vou despejar no bolo. Agora, gente, eu vou pôr a caldinha de limão, ó. Fiz pouquinho, tá? Ó, tá um cheirinho gostoso. Só pra dar uma quebradinha, né, gente? Se quiser, pode deixar mais molinho, tá? Pode fazer mais. Oi, gente, vou provar o bolo aqui, vamos ver. Gostoso, viu? O bom é que na semana que você não estiver fazendo desafio de detox, você pode acrescentar mais cacau. Muito bom. Um chazinho eu vou fazer. Ficam com Deus, gente. Deus abençoe vocês. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now.
I can lay down beside you. I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. All I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember you. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. Beside you, I would. There's not much to do when all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too